Ai, eu cheguei PIB em 94. Cheguei aqui, que eu morava na Espanha, no País Basco. Aí me disseram, vai pra Pipa, que tem um basco que mora lá. Mudou muito, eu era uma pessoa que eu fui muito, muito viciada, muito viciada em heroína, em essas coisas lá da Europa. Aí eu fiquei 4 meses aqui, agosto de 94 eu cheguei, dezembro de 94 eu fui presa. E depois eu comecei a trabalhar muito na prisão, com social, né, com social. Aí saí depois de 2 anos e meio. E quando eu saí, eu não tinha nada. E agora, o que eu vou fazer da minha vida, né? Eu não tenho nada, não sei nada, o que eu tenho? Aí eu disse, bom, vou trabalhar com livros, né? Porque o meu pai, quando era pequeno, me obrigava a ler Euclides da Cunha, Vitor Hugo. Aluguei uma casa, botei uma prateleirinha do lado de fora com 10 livros. E aí começou, as pessoas dizendo que é livros, eu te dou livros. E eu comecei, e não tenho intenção de vender, né? Aí eu comecei a dar pra quem quer ler. Alugo. Quem não tem dinheiro também não paga. Às vezes até pago pra pessoa ler. Meio que chotesco, né? Porque em terras de analfabeto, alugar livros.